Mas você tá falando que não tem desafio no vídeo, eu não entendi. Mano. Não, é porque você não entendeu. Agora entrou uma DR aqui, hein? Lançaram aqui, estão subindo no chat adoidado. Ligons prometeu pintar o cabelo aos 1 milhão. Já bateu 1 milhão? Eu tô com 1 milhão e 350. E aí o pessoal tá cobrando. Faz 350 mil que você... Não, mas é porque eu peguei isso em 1 mês e pouco. Até pô. Agora nada. Porque mais um mês e pouco é muito super original. De pintar o cabelo, que ninguém nunca fez. Ah, de vermelho não. É, é uma boa. Você verdade, teve uma boa, boa. Saída. Verdade. Já e não já com o seu cabelo, né? Sim, já pintou. E já pintaram o chip lá no fundo, já pintaram de vermelho sim. Já pintaram, que eu sei. Mas aí, por que você não pintou até hoje? É porque eu tô gravando o vídeo ainda, e a ideia é fazer, ó, spoiler do vídeo. A ideia é eu fazer vários desafios, aonde no final... Tá bem ouvido. Aonde no final eu vou mostrar a placa de 1 milhão, o lugar onde a placa de 1 milhão tá, e o isso, esse é um conceito. Uhum. Só que um dos desafios é pintar o cabelo, porque eu prometi fazer isso. Só que eu não sei os outros desafios pra fazer ainda, entendeu? Um deles manda é desafios. É verdade, manda desafios. Abre uma caixa no Instagram, manda desafios. Tem a placa, o local, a tatuagem, o cabelo e você falou que não tem. Chip, ele entendeu. Não, ele tem desafio caô, pra caramba. Ele tentou sair por cima, lançou todas as dessas. O Chip quebra muito o Ligons toda vez, né? É que você grava vídeo de Minecraft, né? O meu conteúdo já tá avançando aqui. É outra coisa. É 9 mais, né? É, 9, tá ligado. Tá ligado, mais 10. Exatamente, você sabe como é difícil fazer um vídeo. Tem que fazer todo um negócio pra manter a retenção. O público dele já é mais velho, tem 9 anos, 10, o seu ainda tá mais jovem. Jovem, mano. 26, tá ligado? Então, mas porra. Tá falando que não tem desafio no vídeo, eu não entendi. Mano. Não, é porque você não entendeu. Sinceramente. Agora entrou uma DR aqui, hein? Caralho, tipo, é muito otário, velho. Vamos lá, vamos lá. É muito cara, bom. Eu faço uma dessas coisas. O que você não entendeu? Vamos lá. Faço um vídeo só com a tatuagem, vou fazer um vídeo. Só 1 milhão já dá um vídeo. Pronto, acabou. Peguei 1 milhão, né? O intuito é eu fazer desafios. Eu fiz o meu assim. Então. Ó, minha plaquinha de 1 milhão, bateu 8,5 milhões, só isso. Não, o cara fez. Vamos lá, vamos lá. O intuito é pegar 10 milhões no vídeo, imagina. Vamos boa, lá. Boa. Bravo. Ah, tá esperando. Ele veio só pra me zoar esse moleque, mano. Você falou que ele não ia falar nada aí, tá vendo? Não faz sentido. Não, vamos lá, vamos lá. Quem pensou um pouco ficou, tá assim na cadeira, sem entender nada. Não, eu tenho que fazer desafios pra mostrar aonde a placa está e a placa em si. O desafio é onde a placa tá? Mas a placa não já chegou. Você não sabe onde tá a placa? Não, esse é o ponto. Não. Pro enredo do vídeo não, tá, galera? Ele não sabe, rapaziada. A placa chegou, o vento pegou e escondeu, tá ligado? Mamãe esconde o endereço. Ô, na moral. Mas aí, tipo assim... Caralho, o moleque virou a tramontina do nada aqui. Aí, o único desafio que eu fiz... O único desafio realmente que eu fiz foi a tatuagem. Aham. Mas você gravou certinho já? Gravei. Vai ter que fingir que tá fazendo tatuagem. Ei, irmão, consegue fingir que tá pintando aqui? Gravou o Feu de manhã. Não sabia que ia ser tatuado também. Tá ligado? Aí eu falei com o Feu também e falei, Feu, você tem moral de pular de paraquedas? Nossa, mano. E óbvio que ele falou que tem, né? Que doideira. E ele tem medo óbvio, de altura. Que... Não tô vendo. O Feu é assim, né? Que doideira, ia ser muito bom se fosse o Caduchinho de biquíni pulando de paraquedas. Que incrível, mano. Cara, ia que ser demais, incrível. Mano. Ia ser demais. Eu assisti esse vídeo até o fim. A retenção minha era 100%. Estaria replay em 0,25. De mano, eu não ia ter uma monetização. Eu ia postar no meu Instagram um react desse vídeo. Nossa. Muito bom. Maravilhoso. Ele vai fazer agora, só porque você falou, você sabe. Vai, Caduchinho. Aí, no caso, o vídeo vai sair quando mesmo? Que é o que o pessoal quer saber. Nos 10 milhões. A gente tá em... Jogou a data. Nos 10 milhões. Não, nos 10 milhões. Mês na que vem, sai. De mês que vem. Da hora. Mês pronto, que vem, sai. Tem sua resposta aí, lembrando galera. Que hoje é dia 29, viu? Então, mês que vem. Da hora. Depois de amanhã. Depois de amanhã. Tem que sair vídeo esse mês ainda, né? Inclusive, o seu vídeo saiu hoje, Chip, que você falou. Caraca. Que mano, então, ia sair, mas... O que você acha? Do Napo, o que você acha? Entendi. Então, a culpa é de vocês, entenderam? Justo.